on those rifts. Sim, é pressa. Eu tenho um trabalho importante a fazer. Segundos para a liberação das tropas. Eu poderia fazer isso melhor. Tropas liberadas. Todo problema resolvido, é outro revelado. O inimigo foi eliminado. Será que esqueci outro de mim e o emulador ligado? Um aliado foi eliminado. Isto aqui vai travar suas engrenagens. Um aliado foi eliminado. Fascinante, não é? Você eliminou um inimigo. O doce aroma da ciência. Eu que coloquei esquema esquemático. É menor do que dizia o diagrama. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Você foi eliminado. Isto.
esse denominador em comum. Este comportamento é altamente eficaz. Foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Double kill. Um aliado foi eliminado. Isso exige um protótipo. Entropia, um ciclo sem fim. Será mesmo? Meu Deus, é que o diagrama. Killing spree inimiga. Killing spree. Seeking to destroy enemy. Double kill. Você eliminou um inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. É, não quero uma ciência. Sua torre foi destruída. Para com isso, você vai destruir a minha torre. Sua derrota!
42. Eu sei que esse número significa algo. Exatamente tal qual minha hipótese. Enfurecido. Ah, o doce aroma da ciência. Sim, depressa. Eu tenho um trabalho importante a fazer. É melhor do que desenhar o diagrama. Double kill, inimigo. Poderia fazer isso melhor. Eles vão ficar com os parafusos soltos depois dessa. O inimigo foi eliminado. Está dominando. Eu apliquei a fórmula para o sucesso. É melhor do que desenhar o diagrama. Neutralizado. O problema resolvido é outro revelado. Toma da ciência. Ciência grega. Será que esqueci outro de mim e o emulador ligado? Sua torre foi destruída. 42, eu sabia, mas qual era a pergunta mesmo? Não tome suspício. Yeah.
silente, não é? É, então se era uma das coisas. Sua equipe destruiu o mundo. O inimigo está invencível. Um aliado foi eliminado. Eu que coloquei esquema em esquemático. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Double kill. Cérebro do que músculos. Se tornou lendário. Deixe-me consertar isto. Um aliado foi eliminado. Mas que denominador incomum. Inimigo. Logo desenho o diagrama. Se tornou lendário. Volta à mesa de projetos. Sua torre foi destruída. Então se era uma da ciência. Eu estou inimiga. Meu travessado. Meu travessado. Um aliado foi eliminado. Yeah.
Ordem, entropia, um ciclo sem fim. Um aliado foi eliminado. Será mesmo? Neutralizado. Double kill, inimigo. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Sua torre foi destruída. Inimigo enfurecido. Inimigo. Sua torre foi destruída. Seu inibidor foi destruído. Cosseno da raiz de um dividido por... Sua torre foi destruída. Seu inibidor foi destruído.
Проклятие! Seu inibidor ressurgirá em breve. Ressurgirá em breve. Yeah!
tipo de sinergia, Grandma. Estou diante. Sua equipe destruiu o mundo.